tarde. Eu ia pensar que o mar estava muito alto, mas estava baixinho. Eu gostei muito deste dia, por causa que apanhei muitos caranguejos, só que não os trouxe, porque tenho a certeza que eles iam morrer. E também gostei muito de apanhar ondas, e uma delas foi tão grande que levou eu para o ar. Acho que é muito importante este tipo de iniciativas, porque é bom contactar com a água, faz muito bem a tudo mesmo. E eu também gostei muito, foi uma experiência para repetir. Eu gostei muito da atividade, foi como um hobby para mim. Um bocadinho desafiante, mas também divertido. E gostei muito disto e aconselho-vos a experimentarem.